União contra o Remo. Volta Redonda, São José e Figueirense se une para eliminar o Leão da Série C. Acabou o jogo, o Figueirense estava eliminado. Aí passou a rodada na segunda-feira, Tombense perdeu. Abriu uma possibilidade que não é ruim, que é, pelo contrário, é viável. São boas as chances do Figueirense. Que... Mas o sintético também, às vezes fica impraticável e só o time da casa consegue jogar, né? Então é um ponto para levar em consideração. Bom, e ao mesmo tempo parece que foi melhorando ainda com as declarações do técnico do Volta Redonda, né? O time... É, torcedor azulino, é isso mesmo que você ouviu. Os três times do Sul e Sudeste estão se unindo para eliminar o Remo da Série C. A imprensa lá dá praticamente como certa a classificação do Figueirense. Eles mesmo falaram que basta ganhar. Ganhou, o São José vai fazer a parte deles. É, então, com certeza a mala branca tá rolando lá. O Remo tem que abrir o olho para depois não chorar na cama, que é um lugar quente. A gente vai ver tudo isso aqui, mas antes do vídeo já deixa o like, inscreva-se no canal, curte. Importante, torcedor azulino, você curtir o vídeo para chegar em todo o Brasil e ver a potência do nosso futebol. Outra coisa, quando se inscrever, ativa o sino de notificações. Assim, quando eu postar vídeo, ele avisa você. Vou deixar o Pix. Quem doar aqui de 2, 3 reais, 4, a gente agradece muito, que a gente não tem patrocinador. Então você já sabe, dá o play, produção. Bora! Vencer, precisa torcer contra o Remo. Mas se o Remo fizer a parte dele, o Figueira ainda precisa torcer contra pro empate entre Londrina e Náutico para conseguir se classificar. O Remo vai estar completo contra o São José. Ontem eu estava dando uma olhada aí nas informações gerais, né? Uhum. O Remo vai estar completo. É, e o São José já rebaixado, o torcedor já sabe disso, mas está 3 jogos sem perder, né? Além do empate com o Figueirense aqui, teve a vitória em casa, onde vai ser o jogo, Porto Alegre, contra o Remo, de 3-0 contra o São Bernardo. Então, também não é um jogo... Ou não tá querendo largar, eles querem sempre atrapalhar o pessoal mesmo. Sempre jogar lá no Borrachão contra o São José é complicado. É. Pra se adaptar, que é o pior gramado sintético do Brasil disparado. Parece gramado de futebol society, que o pessoal joga aí, futebol de 7. Alguns gramados aqui são bem melhores. Inclusive. É, cheio de borracha, diferentemente do gramado de qualidade do Botafogo, lá no Engenhão, do Palmeiras, no estádio dele. Então, e do Atlético Paranaense também, que é primeiro nível. Agora, esse do São José, pelo amor de Deus. Tendo com o São José de perder esses 3 jogos seguidos lá. Tem relação com a questão da enchente, no meio disso aí teve... Sim. A enchente acabou atrapalhando, porque a média de aproveitamento do São José lá no estádio dele, com aquele gramado sintético lá, o gramado sintético é ruim e além disso, como a proteção lateral fica muito em cima, parece um campo de futebol sintético. Ah, né? É muito apertadinho, é ruim, é difícil de jogar lá. O Remo vai sentir essa dificuldade. Vamos ver qual será a motivação do São José. Do ponto de vista do torcedor do Figueirense, ele quer que o São José esteja a mil, né? Voando, injetado, né? Dedicação total para parar a equipe do Remo e ao mesmo tempo torce para que Londrina e Náutico estejam tão bons ou tão ruins que fiquem no mesmo nível. Também, né? Às vezes a gente fala que jogar lá no interior, no Nordeste, tem alguns gramados, né? Aquele jogo contra o Sampaio Correia, onde o Castelão do lado do Maranhão estava impraticável, mas o sintético também. Às vezes fica impraticável e só o time da casa consegue jogar, né? Então é um ponto para levar em consideração. Bom, voltando ao Figueira, será que o Bursi vai ter o grupo completo para esse jogo? Tirando o Thiago Barbosa, que está suspenso, o restante volta. E aí tinha duas dúvidas, né? Dois jogadores que acabaram ficando fora no último jogo. É, pessoal, vocês viram quanto eles estão crentes que o São José vai eliminar o Remo, vai vencer. Eu acho que a mala branca deve estar rolando por lá. Inclusive, mais uma vez eles voltaram a falar que Volta Redonda vai botar o time misto e que o Figueirense tem tudo para se classificar. Estão quase como certa a classificação do Figueirense. Acabou o jogo, o Figueirense estava eliminado. Aí passou a rodada na segunda-feira, Tombense perdeu. Abriu uma possibilidade que não é ruim, que é, pelo contrário, viável. São boas as chances do Figueirense, que você tem um jogo paralelo
E esse resultado paralelo pode acontecer em duas frentes, independentes, diferentes. Então existe uma boa chance pro Figueirense. Desde que... É, tem que fazer a dele, né? Desde que ganhou. Esse é o foco que o Busto... Porque, claro, isso aí, todos os jogos no mesmo horário, vai estar o pessoal pensando como é que tá lá, como é que tá lá. Cara, foca no Volta Redonda. Eu acho assim, eu sinceramente assim, eu acho mas que consegue, ganhando, classifica. Mas consegue, Chico, isso, essa questão do jogador? Não. Na partida diante de São José no Scarpelli, era praticamente impossível. Uhum. Aí, com a cabeça fria, a gente vai analisar a tabela. Volta Redonda, 4 jogos sem vencer, 2 vitórias, aliás, 2 empates e 2 derrotas. E a última um chapuletaço. Parece que já foi avisado que não é o time principal que vai para jogar contra o Figueirense. É, Rogério Correia, o técnico do Volta Redonda, já adiantou, né, que vai utilizar o time alternativo, tanto é que 4 já receberam amarelo, uhum. Já limparam os cartões na partida com a Ferroviária. Então, esse fator aí que o Felipe está ressaltando é que aumenta as possibilidades para o Figueirense. Não é garantia, mas aumenta as possibilidades porque o Vila Nova não vai com foco total para o jogo. Volta Redonda não vai com foco total para o jogo. Ele vai já pensando na próxima fase. Embora ele tenha chance de ser o quarto colocado, deixa eu dar uma olhada aqui, porque o quarto colocado... Ele tem as possibilidades de tabela depois de um quadro. É, galera, vocês viram mais uma vez eles falando aí. Mais uma vez deixa o like para chegar no Clube do Remo, para chegar nos jogadores, para eles verem que são todos contra o Remo. É Volta Redonda, São José e Figueirense. É... As coisas foram melhorando, como você disse, né, com a rodada após o empate, né, nos acréscimos lá, aquela ducha de água fria que o Figueirense sofreu contra o Lanterna, já rebaixado. E ao mesmo tempo, parece que foi melhorando ainda com as declarações do técnico do Volta Redonda, né? O time... É, as notícias... O que eu apurei durante a semana é o seguinte, realmente... Muito provável um time bem misto, só que alguns dos principais jogadores podem estar em campo, jogadores que de repente possam fazer a diferença. Então acho que não é muito lá nem muito cá. Uhum. O Figueirense não pode ficar pensando que o Volta Redonda é isso ou aquilo, né? O Figueirense tem que fazer a dele, planejar o seu jogo, estudar ao máximo o adversário e tentar fazer o resultado que ele precisa. Mas o treinador pode controlar isso aí. Olha, antes do jogo, fala, galera, vamos ficar só no campo. Aqui a gente controla o resultado. Ah, isso na aí... reta final, claro que vai ter uma. Aí sim, é. É obrigação. Antes do jogo, ó, esqueçam tudo. A gente tem que fazer a nossa. É. Isso aí, jogar o jogo e vencer. E aí, querendo se vencer, aí entra a questão do resultado lá no final. Sim. É, aí vai fazer, ver se deu mas certo ou não. Mas muda alguma coisa para a necessidade do Figueirense no seu jogo... De acordo com o que está acontecendo paralelo, não muda. O Figueirense não pode empatar. Só tem um resultado, vencer. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Deixa o like, inscreva-se no canal, curte. É muito importante você curtir nossos vídeos, ativar o sino de notificações e ajudar a gente na campanha. Outra coisa, a gente tem vídeo praticamente diário. Por isso que é importante você deixar o like. Então, até o próximo vídeo e fui. Valeu. Reprovada!